Lucas é aluno do segundo ano do ensino médio e sonha em cursar a faculdade de administração. Hoje ele recebeu um incentivo para chegar mais perto desse sonho, junto com dezenas de alunos do Colégio Estadual Dr. Félix Miranda, em Guarus. O jovem participou do projeto Caravana de Empregabilidade. Estou achando bem interessante porque ele está focando bastante em logística, administração, e é uma área que eu gostaria muito de cursar, está tirando muitas dúvidas minhas, está me esclarecendo coisas que tipo assim, eu não fazia ideia de que existia, tipo cursos gratuitos, planos, vagas, e aí estou gostando disso aí. A iniciativa do Instituto Empreender tem apoio da Secretaria de Educação do Estado do Rio de Janeiro e visa esclarecer aos estudantes dúvidas em relação ao mercado de trabalho. Nós temos uma batida que a gente fala de duas palestras e duas oficinas. A gente começa falando numa palestra, terminei o ensino médio agora, que é justamente sobre a continuidade dos estudos, o que, que o aluno pode fazer, o que, que ele sonha. Depois a gente fala uma oficina sobre currículo, mande bem no seu currículo. Em seguida a gente faz um intervalo, passado o intervalo, né, a gente faz sobre processo seletivo. E na última, meu salário encolheu por quê? A gente fala um pouquinho dos descontos e dos benefícios dos salários, mas muito sobre educação financeira, sobre planejamento, né? Então, assim, as quatro palestras, na verdade, elas falam sobre o futuro do jovem. Essa é a segunda edição do Interjovem Caravana de Empregabilidade. No ano passado, na primeira, o projeto visitou 71 escolas do estado do Rio de Janeiro. 10 eram de campus. Dessa vez, outras 6 vão receber a visita da iniciativa, que na semana que vem vai para a cidade de Macaé. Essa caravana, ela tem assim, meios, métodos, estratégias em que ela consegue mobilizar. Você vê que é um público grande que está aqui desde as 8 horas e nessa disciplina que você ouviu. Por quê? É do interesse deles. E é prazeroso ouvi-las da maneira em que elas transmitem o recado que eles desejam. Façam seus últimos pedidos, pois os gênios já estão indo embora. É com essa frase bem-humorada que se definem os alunos do último ano do ensino médio. E se depender da turma da Caravana de Empregabilidade, esses gênios, daqui a alguns anos, serão grandes profissionais. Eles têm muitas dúvidas e tem programas que eles não conhecem. Então eles saem com mais conhecimento, mas o principal, eles saem com mais dúvidas, com mais vontade de aprender, com mais vontade de buscar informação, que é o mais importante, é não estar estagnado. É sair um jovem daqui que não vai estar estático, é aquele que vai fazer diferença para o próprio futuro.